acabou. Acabou. Você fez sua maquiagem, eu fiz a minha e agora acabou. Acabou. Será que outros vídeos virão? Ah, com certeza. Tomara, né? Vocês querendo ou não. Bom, eu gostei muito da sua maquiagem, porque foi uma dica rápida, simples e que com certeza vai ser bem usual. Elas vão aproveitar bastante, eu acho. Eu também gostei muito da sua, que é uma maquiagem classuda, bem clássica. É um dia bem assim, festivo, como eu disse, um dia, né? Feliz. É, exatamente. Bom, eu fiquei muito feliz porque eu acho que deu para passar bem as informações. Claro que a gente não lembra de tudo, porque são muitas coisas, maquiagem é muito complexo, né? A gente fala também muito de marcas, não tem como não falar. É, a gente procurou fugir um pouco de mostrar uma marca só, né, Bruna? Que eu acho que isso é legal. E assim, acho que a gente expressou bem a questão dos pincéis, o movimento, de como fazer o movimento. Eu acho que vocês vão aproveitar bastante, espero que vocês gostem disso. E se tiver alguma dúvida, deem suas opiniões, sugestões, né? Que eu acho que isso é bem legal. Com certeza. Né? A gente conseguiu passar também essa questão de bom senso da maquiagem, né? É, do muito, do pouco, do contorno, de onde deve se localizar um blush legal. Como aplicar um blush sem exagerar? A base mesmo, o corretivo, o rímel, né? A sombra, gente, não precisa de ter tanta iluminação, igual a Bruna nem iluminou. A própria pele, a própria base dela já está iluminada. E a gente vê assim, corretivo também, né, Bruna? Acontece muito com corretivo, às vezes a pessoa só usa o corretivo. Gente, pele é pele. É base, correção e pó. Então se você quer aparecer bonita na fita, corre o risco de repente você usar uma coisa só um blush. Não fazer a pele, o corretivo e pecar. E outra coisa também, porque se você acha que você não passando base, não passando pó, você vai dar um acabamento mais natural à sua pele, você pode estar fazendo um efeito contrário. Porque aí você passa corretivo, você vê, uai, aqui não tem, aqui tem. Esse blush tá manchado aqui, por que, que esse blush não durou até o final? Eu acho que mesmo que a pele seja perfeita, tem as diferenças, né? Às vezes você tem a testa e o queixo mais oleoso, às vezes tem uma manchinha aqui, a própria oleira. A gente fica assim no nariz, tem um pouco mais de natural. É legal dar um uniformizado, usando o produto certo. O efeito natural você consegue com o produto certo. E o pincel certo. E a quantidade. Exatamente. Então... com certeza. Agora, falando nessas gafas, né, Bruna? Acho que vale a pena a gente mostrar. E uma outra dica também. Eu sempre, quando tem assim, uma ocasião especial, eu costumo fazer a maquiagem e dar uma fotografada com e sem flash. Por quê? Porque você vai naquela festa de casamento, né, colega? E tá lá toda linda, maquiada, quando vem aquele fotógrafo, aquela câmera imensa, parece que vai te engolir, né? Aí tira aquela foto e onde você está aparecendo, assim, muito bela, porém... não tem jeito de apagar, a foto não é sua. Muito bem. Infelizmente, então é bom se precaver. Você vai aparecer nas redes sociais. É triste, você vai ser marcada, você vai ser comentada. E não, exatamente. Vai ser... e falando nisso, a gente lembra assim, de algumas fotos que nós achamos por aí, que a gente queria mostrar para provar tudo isso que a gente está falando. E para vocês não cometerem esses erros. Pois é. Por favor. Vamos começar com a primeira? Ah, vamos. Então vamos lá. Ah, vou começar falando, sabe, de uma maquiagem que todo mundo costuma... eu já vi muita procura quando eu trabalhava na loja da MAC, mas é realmente uma coisa que não dá para entender. Você passa um corretivo mais claro na olheira para clarear a olheira? Não! Se você passar um corretivo mais claro do que o tom da sua pele, o que, que vai acontecer? Vai ficar cinza, não e vai clarear. Vai dar a impressão simplesmente que você errou da cor, não deu certo. Então, procura usar um corretivo da cor certa, né? É, e nesse um caso blush passado, dosado, o blush, né, que chega muito aqui no nariz, eu já cheguei a ver pessoas que aplicam, não aplicam, né, o blush no fim, aplicam do meio e ele atravessa o nariz. Isso pois não tem nada, aí não confere é triste, saúde é nenhuma, né? Porque às vezes você passa ali um blushzinho na maçã do rosto, deixa aquela bolinha bonitinha, aí é que eu falo pra acabou, vocês... acabou, acabou. Ah, pronto. Faz você pintinha. Você passa cinco pintinhas, bota uma Maria Chiquinha e vai para a festa junina. Isso, demais. E dá São João, pois é. Dá em São João. Pois é. Né?
E as queridas sombras brancas, né? As gafes das sombras brancas, cintilantes debaixo da sobrancelha. Aqueles estojos que tem 600 cores, todas cintilantes, nenhuma sem brilho. Não tem nenhuma sem brilho. Como é que faz? Não tem jeito, né? A questão é a seguinte, Bruna, além só do tom da sombra, se você tá com batom escuro e uma sombra clara, sabe, você tem que saber dosar, você tem que saber iluminar. E a gente tem que ter uma noção de iluminação. Iluminação é iluminação natural, a luz vai bater em você. Luz e sombra. Exatamente. Então você aprofunda, faz uma coisa suave e que confira realmente saúde, né? Agora, outra coisa que eu vejo muito, sombra brilhante com pigmento cintilante e batom brilhante também, também não é legal. Tanto escuro com sombra brilhante, quanto o batom muito brilhante, a sombra brilhante. Não, não cola, não tem jeito, né? E os tons também, né? Que a gente tem que casar bem do blush, esses blush muito rosa, ou blush muito terra. Você tem que saber realmente. Porque o tom aqui do brasileiro, a maioria é amarelo. Amarelo. Eu sou amarela. Eu sou rosa, viu? Eu sou Muppets Baby. Ela é meio... Sou a pig dos Muppets Baby, mais ou menos. Com certeza. Então, assim, a pessoa rosada, você vai passar um blush mais... Rosado, ele vai dar um efeito saudável, mais natural. Eu sou uma pessoa muito amarelada. Então, se eu passar só o blush rosa, e um blush muito rosa, vai gritar no meu rostinho. Vai ficar bom, não combina. Agora sim, eu acho que a gente pode eleger como mais top de todas. Aquela. No meu crossfox, eu vou sair. As maquiagens dela são as maravilhosas. Inspiradoras. Né? Inclusive, Bruno, quando a pessoa quer ser muito excêntrica, né, ela tem que suportar aquilo, ela tem que carregar. Eu, no caso, ia dar uma dica pra nossa colega Lady Gaga, que faz umas maquiagens belíssimas, assim, ela é excêntrica e são belíssimas pra fazer. Assim, uma reciclagem com essa nossa amiga, maquiagens dela são fantásticas, né? Uma Little Monster. Ia melhorar muito também, né? Ia ficar bem abrasileirada. Assim, quem sabe ela não ganharia um crossfox amarelo? Agora os fotos vão sair. Né? Agora, por outro lado, tem também aquelas que a gente tem que bater palmo, né? Porque tem gente que realmente tem uma assessoria legal, faz umas maquiagens que realmente a gente se inspira no nosso dia a dia, no salão, para as festas. Obrigada. De nada, convencida. Então, assim, tem umas atrizes que aparecem bem, elas sempre estão bem, né, cantoras, assim, que a gente vê que aquela maquiagem é linda e todo mundo quer, porque é muito bem feita, é muito bonito. Né? E ó, a gente tem alguns casos aí para mostrar, né? Para vocês se inspirarem de verdade. Né? É, isso é inspiração. Né? Isso pode. O que está usando, né? A maquiagem mudou, não é aquela maquiagem que usava 5 anos atrás, acho que já está ultrapassada, né? A maquiagem de 5 anos atrás já era. Então, né? Então, vamos ver as coisas mais clássicas, né? A gente adora um delineador bem marcado. Um cilhão postiço. Que ficou faltando, né? Com certeza. Mas vocês querendo... A gente tem outra oportunidade de Oficina Makeup. Traz pra vocês. Né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Né? A gente trouxe aqui esse finalzinho mais comédia, assim, só pra gente descontrair um pouco. Mas continuam aí abertos, né, essas possibilidades que a gente tem de um estilo pin-up, uma maquiagem diferente, colar cílios, que é outras dúvidas. Então vocês peçam que com certeza para a próxima pode acontecer. Estaremos aí. Né? E nós agradecemos mais uma vez ao Tiffs, que está sempre com a gente. Nos ajuda. E obrigada, Bruninha, por participar. Aproveitem.